Apollo 69. Galera, mas eu vou trazendo mais um vídeo aqui no canal The Champions. Vamos coletar mais algumas moedas pra nova atualização. Então, galera, eu tô muito ansioso pra essa atualização, velho. Tô muito ansioso, velho. Tô muito ansioso. Vamos aqui de minigame com Freeza. Deixa eu baixar um pouquinho o volume. Vamos lá. Vou de Freeza aqui. Vamos lá. Mapa qualquer, vamos lá. É, galera, deixa o seu like aí no vídeo. Se inscreve no canal se não for inscrito, pra você tá virando saiadinha aí. É, e compartilha esse canal aqui com todos os seus amigos. Que vai tá me ajudando muito aí. É, galera. É, eu tô muito ansioso pra atualização. Quem não tá? É, quem não tá ansioso pra atualização? Todo mundo tá, velho. Esse jogo é o melhor jogo de Dragon Ball pra Android que eu já vi na minha vida. É, tem uns que é pra PlayStation, tá ligado? E pode falar que é os melhores, mas não. O meu melhor aqui, tô falando pra Android, é o The Champions. É... Galera, tem um vídeo que tá pegando poucas views aqui no canal. Eu tô colocando ele aí na descrição. Vai lá, primeiro link da descrição. Assiste o vídeo, porque ele tá com poucas views, tá? Vai lá. Mano, acho que os personagens que vai ser tirado da atualização vai ser Cybermen completamente. Oh, não. Tirado, porque vai com o minigame 1 ainda vai existir. Mas vai que não. Aí o Cybermen não vai mais existir. Ah, mas tomara que não saia o Cybermen pra a gente ficar matando ele. É, vai ser muito da hora a atualização. Mano, eu não vejo a hora de jogar com Broly versus Cybermen. Já viu, galera? Broly versus Cybermen? O tanto de vida que ia arrancar. Nossa, ia arrancar um montão, velho. Que? Ele protegeu, velho. A cagada que eu fiz, até o Cybermen tá mais esperto que eu. Mano, a cagada que eu fiz. Ups, só tô teleportando aqui. Sai! Sai, sai, não, não. Vai acabar o tempo. Mano, vai acabar o tempo. Não, não, não vai dar, não vai dar, não vai dar. Não. Vai. Não, não deu tempo. Eu não consigo 30 mil moedas de jeito nenhum. Mas galera, vamos fazer um survival. Vamos no survival, não vamos no survival. Vamos de Vegeta, galera. Eu cansei de jogar com Goku e Goku Black e Rosé. Vamos de Vegeta. Vou colocar esse mapa aqui, que da hora. Ali, ó, vamos lutar com o Gohanzinho, né? Gohanzinho. Aê! Galera, deixa seu like aí, se você ainda não deixou. Vamos começar aqui, ó. Dá umas pancadarias aqui. Epa! Nossa, tá querendo me dar golpe, é? Eu vou dar pra você também. Vou fazer aquele golpe que o árbitro me ensinou. Aí, ó. O golpe que o árbitro me ensinou, ó. Aqui, galera. O golpe que o árbitro me ensinou. Ensinou pra todos os inscritos dele. Ele fez um vídeo, né? Meu Deus! Fazer o golpe, mano. Vou matar você. Filho da mãe. E pior que ele é filho da mãe mesmo. A mãe dele é a Titi. Então ele é filho da mãe. É, vou matar logo esse daqui. Vamos só tomar Big Bang ataque nele. Ele tá mal chato, velho. Tá soltando o Kamehameha na minha cara. Vou soltar a Big Bang. Não! Bem na hora que eu ia soltar o Big Bang, ele soltou o Kamehameha, mano.
Bicho chato, vou soltar na sua cara agora, ó. Eu desisto! Oh, personagem ruim! Mano! Ô, Gohan chato, mano. Tô com uma raiva agora. Tô com uma raiva. Eu vou matar você, Gohan. Eu vou te matar agora. Vai! Não! Ah, aê. Vai. Não, Gohan, você tá muito chato, velho. É sério. Você tá muito chato. Vou matar completamente você, seu inseto. Você é o filho de Kakaroto. Eu vou acabar com você agora, mano. Vai lá. O bicho chato da peste. Vamos soltar um Final Fera dele aqui. Opa. Final Flash. Ai. Vai, vai, morre! Velho, o Final Flash tem que ser mais forte, velho. O cara tá muito fraco. Pô, por que o dono do jogo não coloca o Vegeta mais forte, né? O Freeza também tá muito fraco, os golpes dele. Tem que colocar mais forte, velho. Vamos lá matar ele. E... não, galera, foi isso aí o vídeo de hoje. Tô desistindo aqui. É... deixa seu like, compartilha, se inscreve no canal. Valeu, falou, fui. Tchau, Saiyajin.